Rafael Fernando Pereira Rodrigues, de 25 anos, foi preso por um policial que estava de folga, logo depois de roubar o celular de uma vendedora em uma loja na Feira da Liberdade. Ele estava armado com esta faca, é usuário de drogas e morador de rua. A outra prisão aconteceu no bairro do Ipaze. Um homem identificado apenas como Derivaldo pegou o ônibus da empresa Aviação Primor, linha Vicente Fialho, em frente à Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes. 5 metros depois, anunciou o assalto. Chegou a levar R$ 47,00 da cobradora, mas foi preso meia hora depois, com parte do dinheiro e um canivete. Os dois foram autuados em flagrante por roubo qualificado e encaminhados para o centro de triagem em Pedrinhas.